Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Estamos iniciando nesse momento o informativo da paróquia Santo Antônio da Catedral. Vamos escutar nesse momento o Evangelho desse domingo. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: Não tenhais medo, pequenino rebanho, pois foi do agrado do Pai dar a vós o reino. Vendei vossos bens e dai esmola. Fazei bolsas que não se estraguem, um tesouro do céu que não se acabe. Ali o ladrão não chega nem a traça corói. Por onde está o vosso tesouro, aí está também o vosso coração. Que vossos rins estejam cingidos e as lâmpadas acesas. Sede como homens que estão esperando o seu Senhor voltar de uma festa de casamento, para lhe abrirem imediatamente a porta, logo que ele chegar e bater. Felizes os empregados que o Senhor encontrar acordados quando chegar. Em verdade vos digo, ele mesmo vai cingir-se, fazê-lo sentar-se à mesa, e passando o servirá. E caso ele chegue à meia-noite ou às três da madrugada, felizes serão se assim os encontrar. Mas ficai certos, se o dono da casa soubesse a hora em que o ladrão iria chegar, não deixaria que arrombasse a sua casa. Vós também ficais preparados, porque o Filho do Homem vai chegar na hora em que menos o esperardes. Então Pedro disse: Senhor, tu contas esta parábola para nós ou para todos? E o Senhor respondeu: Quem é o administrador fiel e prudente que o Senhor vai colocar à frente do pessoal de sua casa para dar comida a todos na hora certa? Feliz o empregado que o patrão, ao chegar, encontrar agindo assim. Em verdade, eu vos digo, o Senhor lhe confiará a administração de todos os seus bens. Porém, se aquele empregado pensar, meu patrão está demorando, e começar a espancar os criados e as criadas, e a comer, a beber e a embriagar-se, o Senhor daquele empregado chegará num dia inesperado e numa hora imprevista, e ele o partirá ao meio e o fará participar do destino dos infiéis. Aquele empregado que, conhecendo a vontade do Senhor, nada preparou, nem agiu conforme sua vontade, será chicoteado muitas vezes. Porém, o empregado que não conhecia essa vontade e fez as coisas que merecem castigo, será chicoteado poucas vezes. A quem muito foi dado, muito será pedido. A quem muito foi confiado, muito será exigido. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O Evangelho deste domingo nos propõe e nos exorta a cada um de nós a vigilância. Jesus começa dirigindo uma admoestação a seus discípulos, dizendo: Não temas. Eles sentem medo, sabem que são poucos e fracos diante do mundo tão hostil. Na Sagrada Escritura, a primeira vez que aparece a palavra medo é imediatamente após nossos primeiros pais terem cometido o pecado. Ouvi teus passos no jardim, por isso tive medo. O medo nos se apresenta nos seus mais diferentes modos. Medo de Deus, medo de comprometer-se, medo da própria afetividade, medo do passado, medo do que é novo, medo de assumir-se cristão em locais públicos. No Novo Testamento, o anjo aparece a José e diz a ele: Não tenhas medo. O anjo Gabriel diz a Zacarias: Não tenhas medo. E o mesmo anjo diz também a Maria: Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Não ter medo é o primeiro obstáculo que nós precisamos vencer para nos aproximarmos do Cristo. O medo nos destrói, nos corrói por dentro e não nos permite dar passos firmes na fé a seguir adiante. O medo nos leva a enterrarmos os próprios talentos que Deus nos deu. Ao contrário de não ter medo, significa confiar, ter a certeza, ter a convicção, a fé única neste Deus que nos ama e quer o nosso bem. Mesmo quando o mar, à nossa volta, parece querer nos engolir, Jesus vem em socorro de nossas limitações e nos estende a sua mão. Ele não nos quer acomodados em nossa falsa segurança. Se queremos seguir os seus passos, ele sempre nos diz, como disse a Pedro: Venha. Na nossa falta de fé, duvidamos. Não somente de nós mesmos, mas do Senhor.
Ele nos encoraja e nos levanta. Homem de pouca fé, por que duvidaste? E ao mesmo tempo em que nos estende a mão. O Senhor a todo momento continua a nos dizer, não tenhas medo. É necessário que, como Pedro, digamos que aceitamos seguir os passos de Cristo, apesar dos riscos. Precisamos reconhecer nossas fraquezas, mas também nossas capacidades. Esta exortação, não tenhas medo, precisa ser lida numa dimensão muito ampla. Não devemos ter medo porque o homem foi redimido por Deus. E a redenção perpassa toda a história humana. Ele é a luz que resplandece nas trevas. Jesus já dizia aos apóstolos, não tenhas medo. E após a sua ressurreição disse também às mulheres, não tenhas medo. Nós somos movidos pelos nossos medos. Medo de doenças, medo da morte, medo de algo não dar certo, medo de não conseguir. Medo dos nossos próprios fracassos, medo dos nossos erros, das nossas incertezas, das pessoas, da violência. O medo é nossa condição existencial. Ele nos acompanha da infância até a morte. Não precisamos ter medo, porque o Senhor está em cada um de nós. Ele mesmo disse, eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Lembremos também do que diz o salmista, o Senhor é minha luz e minha salvação. A quem temerei? O Senhor é protetor da minha vida, de quem terei medo? A mensagem do Evangelho ela é exigente, e Cristo, a este propósito, jamais iludiu os seus discípulos e aqueles que o escutavam. Ao contrário, com muita firmeza os preparava para toda espécie de dificuldades internas e externas, levando sempre em conta o fato de que eles podiam também decidir deixá-lo. Portanto, se Jesus diz com insistência, não tenho medo, certamente não diz isto para anular algum modo o que exige. Antes, com essas palavras, confirma toda a verdade do Evangelho e todas as exigências nele contidas. Se o homem aceita a mensagem de Jesus, em atitude de fé encontra também na graça a força necessária para enfrentar tudo isso. Alguns avisos da paróquia para esta semana. Dia 12 de agosto, próxima segunda-feira, às 19 horas, encontro com os pais dos catequizandos da terceira etapa de catequese do centro, local Centro Paroquial de Catequese. Pede-se aos pais que tragam o livro da catequese do filho. Dia 13 de agosto, próxima terça-feira, às 19h30 horas, no Salão Paroquial, missa e bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. Dia 14 de agosto, próxima quarta-feira, às 8h30 horas, reunião com os coordenadores de catequese dos bairros e centros comunitários, local Centro Paroquial de Catequese. Dia 15 de agosto, próxima quinta-feira, às 13h30 horas, reunião com os coordenadores de catequese das comunidades do interior, local Centro Paroquial de Catequese. Missas e visitas nesta próxima semana. Hoje, dia 10, às 16 horas, missa no bairro Panosso. Às 16h30 horas, missa no Salão Paroquial. Às 19 horas, missa e entrega do creio no bairro Santo Antônio. Às 19 horas, missa e entrega do creio no bairro Baril. Às 19 horas, missa e entrega do creio no bairro Santo Inácio. E às 19 horas, missa e casamento no bairro Jardim Primavera. Amanhã, domingo, dia 11, às 9 horas, missa no Salão Paroquial. Às 9 horas, missa e entrega do creio no bairro São José. Às 9 horas, missa e entrega do creio no bairro São Cristóvão. E às 19 horas, missa no Salão Paroquial. Dia 13 de agosto, próxima terça-feira, às 19h30 horas, missa no Salão Paroquial, com bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. E às 19h30 horas, missa na Capela de São Paulo, com a equipe de restauração da Catedral. Dia 14 de agosto, quarta-feira, às 9 horas, missa na Linha Progresso. Às 18 horas, missa no Salão Paroquial. E às 19h30 horas, missa na Linha Boa Esperança, com a equipe da restauração da Catedral.
dia 15 de agosto, próxima quinta-feira. Às 15 horas, missa no lar dos deficientes. Às 15 horas, missa no lar dos idosos. Às 18 horas, missa no salão paroquial. E às 19h30 horas, missa na capela da Imaculada Conceição de Ponte do Mico, com a equipe da restauração da catedral. Dia 16 de agosto, sexta-feira. Às 9 horas, missa no oratório do Alto da Colina com a equipe de restauração da catedral. E às 19h30 horas, missa na capela do Bara do Braga com a equipe da restauração da catedral. Dia 17 de agosto, sábado. Às 14h30 horas, missa e entrega do creio na linha da Alcanton. Às 14h30 horas, missa e entrega do creio na capela São João do Porto. Às 14h30 horas, missa e entrega do creio na capela de São Brás. Às 16 horas, missa e entrega do creio na capela de Alto Alegre. Às 16 horas, missa e entrega do creio na capela da Vilinha. Às 16h30 horas, missa no salão paroquial. Às 19 horas, missa e entrega do creio na linha 21 de abril. Às 19 horas, missa e entrega do creio no bairro Aparecida. E às 19 horas, missa e entrega do creio no bairro Jardim Primavera. Dia 18 de agosto, domingo. Às 9 horas, missa e entrega do terço no salão paroquial. Às 9 horas, missa e entrega do creio na capela de São Pedro. Às 9 horas, missa dos 60 anos da Imater em São João do Porto. E às 19 horas, missa no salão paroquial. Seriam estas as visitas, as missas, nesta próxima semana. Nesse domingo, estamos celebrando o Dia dos Pais. Nesse momento, quero fazer a homenagem a todos os nossos pais. O meu herói de toda uma vida não é um protagonista de uma história em quadrinhos, filme de ação ou lenda antiga. Pelo contrário, ele é um bem real e eu lhe devo a minha vida. Pois o meu herói é você, meu pai. Hoje, neste dia tão especial, em que celebramos a grandeza de todos os pais, eu quero homenagear o meu. Você, meu pai, que durante toda uma vida provou ser o melhor dos pais. Alguém que esteve sempre presente e constante. Alguém que foi a força e a estabilidade mesmo nos momentos mais difíceis. Diariamente dando o melhor exemplo. Você é o melhor homem que eu conheço. É a minha inspiração e referência para tudo, e porque quase tudo lhe devo. Também lhe agradeço com todo o meu coração. Ser pai é diferente de parecer pai. Você, pai, me ensinou que ser pai é tanto saber impor e disciplinar quanto saber brincar e dar liberdade ao seu filho. Ser pai é ser voz grossa de autoridade, e ser carinho e beijo de amor. É ser firme e ao mesmo tempo coração mole. É ser ruga constante de preocupação e sorriso de ternura. É ser sabedoria que ensina, mas também estar disposto a aprender com seu filho. Ser pai é ser o que você é e sempre foi. Meu pai, diariamente dando o exemplo de uma vida de um grande homem, generoso, honesto, persistente e lutador. Te amo mais que tudo nesta vida. Obrigado pelos conselhos, pelas lágrimas que você não deixou cair, pelo abraço, pelo beijo, pelo sono velado. Meu herói especial. Feliz Dia dos Pais. Obrigado por ser esta pessoa maravilhosa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.